Galera, é o seguinte, esse vídeo aqui vai ser um pouco diferente, é um estilão vlog mesmo, das antigas, raizão, só batendo um papo, trocando uma ideia com vocês. Esse vídeo vai ter muita coisa, a gente vai ligar o play, quero baixar uns negócios aí, vocês vão fazer junto comigo, queria passar umas dicas também pra vocês, enfim, é um vlogzão bem raiz, sem pressa, tá? Sem pressa, então já vai deixando o likezinho desde o começo aí pra você não esquecer lá pra frente. Também eu tô deixando os links aqui na descrição das lojas aí pra você pegar seus jogos. Vai lá na TG Games, cara, é uma loja onde eu sempre pego meus jogos. Antes de a gente partir pras falações, já deixa eu mostrar um negócio pra vocês. Ó, eu tô aqui com Assassin's Creed Mirage, que é um dos assuntos do vídeo que eu quero falar com vocês. Ele tá na promoção de pré-lançamento, tá saindo a partir de R$132 a versão Deluxe, cara, é a versão mais top do Assassin's Creed Mirage. A versão padrão, standard, tá saindo a partir de R$123, versão do PlayStation 5. Mesmo preço aqui do Play 4, Xbox One, vocês estão vendo aí os preços também, né? Xbox One, Xbox Series, estão todos os preços aí. Eu vou dar foco aqui nesse vídeo na versão de PlayStation, que é a que eu vou jogar. Eu vou pegar, provavelmente, a Deluxe, tá? Vou pegar a Deluxe, não sei se vou pegar a Deluxe ou vou pegar a... A Standard, eu vou dar de exemplo aqui a Standard. Cara, a Standard tá saindo R$123. R$123 lá na TG Games, mano. É o melhor preço do Brasil, posso te garantir. Aqui é a versão básica. A versão Premium, eu já vou explicar as diferenças, tá saindo R$180, ainda assim é muito barato, não sai nem R$200, você já tá jogando Assassin's Creed Mirage no lançamento. Você pode dividir no cartão também, pá, beleza. Eu tô deixando o link aqui na descrição pra você que quer pegar aí o Assassin's Mirage, assim como também eu vou deixar o link aqui, ó, do COD Modern Warfare 3. Mesmos preços aí, beleza? R$123, isso pra versão básica. A versão Premium sai também nos mesmos preços lá do Assassin's Creed, R$180. Então, ó, o Modern Warfare, eu vou pegar com certeza a edição Premium aqui, porque o Modern Warfare vai ter a beta essa semana, né? Vai liberar a beta exclusivo para o PlayStation 5 agora na sexta-feira. Quinta-feira libera o Assassin. Então, ó, essa semana vai estar agitado. Vai ser quinta-feira o Assassin's Creed liberando. Vou jogar ele no dia do lançamento. Sexta-feira vai liberar a beta fechada no PlayStation 5. Ela chama Open Beta, só que é uma beta exclusiva para quem fez a pré-compra, né? E aí você vai poder já jogar na sexta-feira o multiplayer do Modern Warfare, se você fizer a pré-compra aí do título. Zé, se eu comprar aí na TG Games, eu vou poder jogar a beta? Vai! Beleza? Eles estão enviando já os jogos, estão enviando já aí a compra da galera pra você tá podendo jogar na beta na sexta. Isso vale tanto pro Modern Warfare quanto pro Assassin's. Os dois jogos já estão sendo enviados, então você compra, você já vai receber, beleza? E, bom, pra quem não sabe, tem a básica e a premium. A básica nada mais é do que o mesmo jogo, só que você vai ter que jogar obrigatoriamente o jogo na conta que eles te enviarem. Então, se você quer troféus, se você quer fazer um progresso multiplayer, eu não recomendo a básica. Eu recomendo a premium, porque a premium você joga o jogo na sua conta, você vai estar jogando ele na sua ID, então os troféus, sua campanha multiplayer aí, né, seu progresso multiplayer vai estar tudo salvo na sua ID. Então, minha recomendação, o COD vale a pena pegar a premium para você jogar o multiplayer na sua conta e ter ali seus troféus, ter ali sua jornada no multiplayer na sua ID e não na conta que você recebeu. E o Assassin's Creed, cara, o Assassin's Creed, se você não fizer questão de ter troféu, cara, pode pegar a básica, ela sai bem baratinho, R$123 dividido aí, mano, de boa, você vai estar jogando o jogo no lançamento por um preço inacreditável. Então, tem essas diferenças aí, do básico para o premium você escolhe qual mais te agrada. Minha recomendação, o Assassin's, a básica já satisfaz, um jogo single player, passa, só se você quiser os troféus, né, então se você quiser troféu, ter o seu save, aí pega a premium, se não pega a básica. Já o COD, eu recomendo pegar a premium, porque quem compra o COD vai jogar o multiplayer e tudo mais, então é legal jogar o multiplayer na sua ID padrão aí, na sua ID principal. Então, recomendo a premium aqui. Mas, cara, voltando pra mim, eu tô deixando os links na descrição, vamos falar do cronograma dessa semana. Galera, ó, quinta-feira tem o lançamento do Assassin's Creed Mirage. Eu quero demais jogar esse jogo até não aguentar mais, mano. Eu quero muito destrinchar esse Assassin's, porque pra quem me acompanha aí sabe que eu adoro jogos
Assassin's Creed feeling antigo, né? Eu gosto da sensação do Assassin's antigo, sem ser esses RPGzão aí a partir do Origins. E o Mirage, cara, vai ser muito nessa pegada, vai ter muito do stealth, vai ter muito da jogabilidade dos primeiros Assassins, o estilo ali de grinding, né, pra você avançar na narrativa, vai ser muito feeling Assassin's antigo. Então eu tô hypadaço pra ver esse Mirage acontecer, eu quero muito jogar e eu vou fazer isso junto com vocês. Eu pretendo fazer live dos dois jogos, tanto do COD Beta quanto do Assassins. A live do Assassins eu quero fazer já na quinta-feira, beleza? E aí a gente joga ele até onde der, pra quando liberar a beta do Modern Warfare 3 na sexta-feira, provavelmente na parte da tarde, a gente joga aí o Modern Warfare 3 beta à tarde. Eu acho que o nosso cronograma aqui de vídeos e tal vai ser assim. E final de semana eu vou ter que intercalar os dois. Eu vou ver. Se o feeling do MW3 estiver muito bom e eu estiver muito empolgado, aí eu vou ter que deixar o Assassin's Creed pra jogar mesmo de fato na semana que vem. E aí eu aproveito o final de semana pra jogar o Modern Warfare, que é um jogo que eu quero muito ver. Nossa, cara, eu tô muito empolgado. Saiu até, galera, um trailer aqui, ó. Deixa eu passar pra vocês. Vamos dar o play aqui, ó. Esse trailer mostra o que vai ser a beta, né? E que teremos 5 mapas. E, cara, os 5 mapas são maravilhosos. Os mapas do MW3 são os mapas antigos lá do MW2 de 2009, que foi onde eu comecei no COD. Quem procurar vídeo meu lá de 2010, 2011, vai ver que eu jogava muito esse MW2. Lá no passado, cara, eu amava esses mapas aqui. E os mapas do MW3 desse ano vão ser os mapas do MW2 de 2009. Então, ó, na beta aqui a gente vai ter favela, vai ter state, vai ter Rust, maravilhoso. Rust foi lançado há pouco tempo atrás aí no último COD, né? Skidron, mapa muito bom. E esse último, cara, High Rise. Meu Deus, High Rise é muito bom, mano. High Rise era um dos meus mapas favoritos lá no MW2. Então eu quero muito ver como que vai estar esse COD. E tá aí, ó. Pra quem quiser jogar a beta também, tem que fazer a pré-compra pra garantir aí o Early Access a partir já da sexta-feira, agora no dia 6. Então, meu cronograma de vídeo pra esses próximos dias, galera, vai ser gravar o Assassin's Creed e gravar aí a beta do MW3 no PlayStation. Pra agilizar, eu vou fazer o seguinte, vou passar lá pro Play que a gente vai já fazer o download do Assassin's, e eu acho que a beta do COD não vai estar liberado pra download ainda, vai ser só liberada na sexta, mas já vamos fazer o download do Assassin's. Já que no Play, galera, vamos baixar primeiro o Assassin's Creed Mirage, que é o que tá liberado, a beta do COD ainda não liberou. Então vamos baixar o Mirage, que já tá aí com o pré-download disponível. Ele lança primeiro do que a beta do COD, ele lança na quinta-feira, como eu falei. Então vamos tá baixando ele aqui e eu já explico o que faz aqui no Play 5 para vocês que vão tá comprando também, tá? Então o que, que é isso aqui? Eu selecione conteúdo a ser instalado. Tem outra coisa aqui, ó. Os 40 ladrões. Eu não sei, na verdade, o que, que é isso. Será que é um bônus de pré-venda? Ó, galera, eu não sei. 2 itens foram adicionados. Vamos dar uma olhada aqui. Essa conta aqui é a conta nova, né? Deixa eu ver o que que é esse... É, cara, é uma expansão. Provavelmente, eu não sabia. Sendo muito sincero, galera, eu não sabia. Tá, vem aí com um bônus de pré-venda pelo visto, porque essa daqui é a versão standard, não é a versão premium, né? A topo, não. Essa daqui é a padrão. E veio aí com essa expansão, os 40 ladrões, provavelmente deva ser por bônus de pré-venda. Só para explicar para vocês mesmo, vou até me certificar aqui de que essa conta é a primária, é a conta premium lá da TG Games. Vindo aqui, ó, a gente vem em usuários e contas, vem em outros, compartilhamento do console e jogo offline. Então tá aqui, ó, tá ativado. Com essa opção ativada, eu posso, já que eu fiz o download do jogo já, ele já tá baixando, eu posso simplesmente vir nela, certo? Alternar o usuário e voltar pra minha conta padrão de jogo normal. Então todos os meus jogos estão aqui. Dá pra você ver aí, ó, o Assassin's Creed Mirage que tá baixando,
tipo, FIFA, né, o UFC 24, Lies of P, Mortal Kombat, todos os jogos que eu jogo estão nessa conta aqui, né, os saves e tudo. E então Assassin's Creed Mirage não vai ser diferente, eu vou jogar na minha conta, vou ter meus troféus, vou ter minha campanha, tudo salvo na minha ID, porque eu comprei a versão Premium lá da TG Games, né, e aí eu fui naquela opção, já que é a versão Premium, e consegui habilitar para jogar o compartilhamento de jogo e console offline. É, e aí nos permite jogar em qualquer conta que esteja logada no meu videogame. Então tá aí, mano, Assassin's Creed Mirage já tá baixando. O COD, galera, a beta do COD, eu já vi aqui, não tá disponível. Você percebe que se você fizer a compra aqui do jogo na versão Cross-Gen Bundle, né, que é a versão padrão, vai dar acesso normalmente ao beta aberto, só que ainda não tá disponível para fazer o download do beta. Provavelmente amanhã, um pouco antes de liberar aí os servidores, deve liberar também o download. Então, galera, eu acho que era isso mesmo que eu queria passar pra vocês. Ó, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Eu tô deixando, como eu falei, os links aqui na descrição pra você tá pegando seus jogos aí no melhor preço do Brasil, posso te garantir. Demorou, galera? Então, é isso. Tamo junto e até daqui a pouco em mais um vídeo, hein? Valeu!